Eita, meu Senhor, como Tu és bom, como eu quero amá-lo, meu Senhor, quero amá-lo de coração e de alma, mas na maior profundidade, meu Senhor, do meu coração e da minha alma, como Tu és bom, independente, meu Senhor, das dificuldades que nós vivenciamos no dia a dia. Mas ai de nós sem vós, sem o seu socorro. Quero, meu Senhor, crer pelos que não creem. É por isso, meu Senhor, que aqui estou. Estou dizendo meu sim para vós, independente do meu tamanho, mesmo nessa pequenez, meu Senhor, tão miúda diante de vós, mas aqui estou. Porque eu quero me apaixonar cada dia mais por vós. Quero te amar pelos que não te amam, esperar pelos que não te esperam. Quero amar-te pelos que não te amam e quero adorá-lo pelos que não te adoram. É por isso, meu Senhor, que aqui estou. Fortaleça nossa fé, meu Senhor, nessa manhã. Nessa manhã de sábado, nós cremos, meu Senhor, mas aumentai a nossa fé. Nos dê uma fé sólida, meu Senhor, para que possamos acreditar que a sua misericórdia é infinita. Que possamos, meu Senhor, colocar as nossas necessidades no seu coração e no coração de Nossa Senhora, e que possamos esperar com fé e amor que no seu tempo tudo acontece. Jesus é o Senhor do sábado, como é também Senhor do plano salvador de Deus. Por meio de Jesus, inicia-se o tempo do encontro livre e amoroso entre o Pai e o fiel, chamado a uma vida santa, firmada na fé e na esperança. Santa Maria no sábado, segundo o Papa São Paulo VI, a finalidade última do culto à bem-aventurada Virgem Maria é glorificar a Deus e levar os cristãos a aplicarem-se numa vida absolutamente conforme a sua vontade. Peçamos à Mãe de Jesus que nos ensine a reconhecer e cumprir a vontade do Senhor. Perdoai, ó Deus, os pecados dos vossos filhos e filhas, e salvai-nos pela intercessão da Virgem Maria, uma vez que não podemos agradar-vos apenas com os nossos méritos. Hoje, dia de São Pedro Claver, que a sua vida santa e irrepreensível nos motive a assumir a causa dos mais desvalidos da sociedade, pelo menos através das nossas orações e súplicas. Ó Deus, que fizeste São Pedro escravo dos escravos e no serviço a eles o fortalecestes com uma admirável caridade e paciência, concedei-nos por intercessão, procurando sempre as coisas que são de Cristo, amar o próximo pela ação e na verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bom dia, Lena Souza. Bom dia, Zenita Santos. Bom dia, Isaltina. Acácio, bom dia. Bom dia, Sandra Passagem. Que bom que já estão aqui rezando conosco. Que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe a família de vocês, seus projetos, o trabalho, os estudos, que Nossa Senhora vá visitando cada um de vocês, vá visitando aqueles que estão dormindo, aqueles que estão longe de nós, mas que ela vá visitando.
Que Deus fortaleça o nosso anjo da guarda. Lembro-me de alguns relatos sobre São Padre Pio. Ele que podia estar em mais de um lugar ao mesmo tempo e que ele sempre pedia: se não podes vir até mim, mande o seu anjo da guarda com a sua mensagem. Fortaleça, meu Senhor, o nosso anjo da guarda. Ele que é o nosso protetor, que o Senhor nos deu um anjo para cada um de nós, meu Senhor. Como Tu és bom, fortaleça esse anjo. Sede, Senhor, o nosso escudo e armadura. Acolha as nossas intenções, meu Senhor, nessa manhã. Não estamos aqui à toa. Se o Senhor nos trouxe, é porque o Senhor tem bênçãos e graças para se renovar a cada um de nós. E é nessa intimidade convosco, meu Senhor, através da oração, é que já iniciamos a nossa oração dessa manhã. Eva Ferreira, bom dia, que Deus te abençoe. Deus abençoe os seus. Noêmia Cardoso, bom dia. Que Deus abençoe cada um de nós e que Nossa Senhora, Santa Maria no sábado, que ela interceda por cada um de nós. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A cruz sagrada seja a nossa luz, não seja o dragão nosso guia. Retira-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos esse texto que vamos rezar, meditando nos mistérios da nossa redenção. Concedei-nos virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências dessa santa devoção. Oferecemos particularmente em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria, pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre o Papa, pelo aumento e santificação do clero, pelos nossos sacerdotes, vigários, religiosos, pelas servas da visitação, pelos diáconos, pela santificação das famílias, pelas missões, pelos doentes, meu Senhor, quantos estão enfermos, pelos agonizantes, meu Senhor, podem estar agora, nesse momento, quantos em agonia. Não permitais, meu Senhor, que nenhum dos seus filhos se percam. Por aqueles que pediram ou prometemos as nossas orações, por todas as nossas intenções particulares que agradam a Deus, pela nossa cidade, pelo nosso país, pelo amor e pela paz no mundo. Creio em um só Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou o terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica.
Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Dona Idalice, bom dia, que Deus te abençoe, Dona Idalice. Angélica Santos, bom dia, Deus abençoe vocês. Que Nossa Senhora já vá visitando o coração de vocês para acolher as intenções, as suas necessidades, para que ela interceda por cada um de nós. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor, faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Deixo aqui o meu bom dia especial àqueles que vão rezar depois, pelo Face, pelo YouTube. Agradeço a cada um pelos compartilhamentos que tem alcançado tantas pessoas. São tantos relatos que eu recebo, pessoas que estavam precisando tanto de oração. E de repente recebeu de presente a oração do Santo Terço. Isso é evangelizar, que Deus lhes recompense. Rezo pelos administradores de grupos e páginas que têm acolhido a oração. Nós sabemos que nós estamos vivenciando já tempos difíceis. Nós sabemos que a palavra do Senhor está se cumprindo. E precisamos rezar muito. E precisamos também tentar ajudar outras almas a se salvarem. Hoje contemplaremos os mistérios gozosos. No primeiro mistério, contemplamos a anunciação do arcanjo São Gabriel à Nossa Senhora. Nessa primeira dezena, rezo pelos aniversariantes de hoje, aniversariantes da semana. Rezo pelas pessoas que estão com alguma enfermidade, das menores às maiores. Ai, meu Senhor, vá abençoando, vá fortalecendo, restaurando a saúde. Lena deve sair querendo notícia do meu pai. Já dei para ele o remédio hoje, mas como ele estava com um pouco de dores, eu pedi para que ele não viesse para rezar conosco, mas está rezando ali do quarto. Que Deus o abençoe, que Deus restaure a sua saúde, principalmente a saúde da alma. Rezo por minha mãe também, que está ali no quarto rezando. Não chamei Belinha hoje, estava com um soninho tão gostoso, mas que Nossa Senhora a visite agora e que possa também restaurar sua saúde, saúde dos olhos. Fátima Sá, bom dia, Deus te abençoe. Deus abençoe sua família, seus pais. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zenita, sempre rezando por tia Zilda, pela alma de tio Tony. Agradeço a você, agradeço a todos que rezam pela minha família, que rezam pela saúde dos meus pais. Que Deus lhes recompense com muitas graças para a família de vocês. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelos que amanheceram sentindo dores, dores de cabeça. Quantas dores, meu Senhor, nos joelhos, na coluna, cervical, torácica, lombar. Dores nas articulações. Quantos sentindo dores nesses músculos do ombro e que às vezes não conseguem nem levantar o braço. Oh, meu Senhor, vá restaurando a saúde, vá restaurando, meu Senhor, cada célula, vá trocando, meu Senhor, essas células doentes por células saudáveis, como o Senhor as criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelas pessoas que estão viajando. Abençoai-as, meu Senhor, dê livramentos. Quantos perigos nas estradas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. Santa Luzia, rogai por nós, rogai pelos nossos olhos, olhos físicos e espirituais. Lembro dos olhos de Belinha, dos olhos de Senhor Carlos, de Eliette, do meu pai, Dona Célia Figueiredo. São tantos, meu Senhor, precisando de um socorro aos olhos. Numa intenção que eu vi agorinha, vou tentar ver direito para eu falar, mas eu já peço, meu Senhor, por cada intenção que vai subindo ali. Rezo pelas pessoas que estão vivenciando um processo cirúrgico. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. No segundo mistério, contemplamos a visitação de Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel.
Ajude-nos, minha mãe, a sermos como vós, que teve tanto amor para ir ficar com a sua prima. Quantas vezes nós sabemos que tem pessoas precisando de uma visita nossa, de uma palavra nossa, de uma oração, e às vezes a gente cai no comodismo. Ajude-nos, minha mãe, a seguir o seu exemplo. Te agradeço, meu Senhor, por tantos que têm visitado o meu pai. Pessoas que saem de longe, de outras cidades. Ajude-nos também, meu Senhor, a ser uma pessoa amável, para que possamos, na nossa necessidade, ter pessoas amáveis também, que possam nos estender a mão com uma visita, com uma oração. Já rezo pelas pessoas de Salinas, da Bahia, Salinas de Minas. Pessoas que vêm de tão longe, meu Senhor, para essa visita. E às vezes a gente tem alguém para visitar do lado da nossa casa e a gente não faz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelos desempregados. Traga, meu Senhor, uma nova oportunidade para esses teus filhos que precisam tanto desse emprego. Abençoai, meu Senhor, aprove currículos. Quantas pessoas com a carteira, meu Senhor, em branco, precisando ser preenchida, carteira de trabalho. Abençoe, meu Senhor, sustentai os empregadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelas pessoas de Espinosa, de Jaíba, de Montes Claros. Meu irmão e minha irmã, coloque o nome da sua cidade. Vamos pedir pela sua cidade também. Que Nossa Senhora vá visitando a todos os nossos irmãos. Quantas necessidades, mas que ela vá pedindo, ela vá intercedendo pelas pessoas da nossa cidade, as pessoas do nosso país. Rezo pelas pessoas das comunidades rurais. Lembro aqui dos que moram na comunidade do Tabuleiro, município de Espinosa, Raposa do Rio Verde, Fazenda Capa, pelas pessoas de Urandi, Bahia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Que São Padre Pio, que podia estar em mais de um lugar ao mesmo tempo, que possa estar visitando as nossas cidades e vendo as nossas necessidades, que ele também interceda por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelas crianças, rezo pelos idosos, principalmente, meu Senhor, aqueles que vivenciam alguma situação difícil, aqueles que não têm quem cuida com amor, socorrei-os sem demora. Norma Maurício, bom dia, Deus te abençoe, minha irmã. Deus abençoe os seus, o seu trabalho. Já rezo por todos os servidores da saúde, pelos servidores da educação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Na pessoa de Wilson Pereira, rezo por todos os missionários, principalmente os das minhas intenções diárias. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento do menino Jesus em Belém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pelas pessoas que sofrem com depressão, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Tirai, meu Senhor, do coração e da mente dos vossos filhos o medo. Quantas pessoas com medo de tudo, meu Senhor. O inimigo é o pai do medo, mas o Senhor é o pai da confiança, da fé, da esperança, do amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. Santa Teresinha do Menino Jesus, Santa Faustina, São Padre Pio de Pietrelcina, roguem por nós, pelas nossas causas. No quarto mistério, contemplamos a apresentação do Menino Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelos meus irmãos, pelas minhas irmãs, sobrinhos, afilhados. Rezemos pelos nossos amigos, pelos nossos vizinhos, pela conversão dos inimigos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Peça mesmo, meu irmão e minha irmã, peça a Deus pelas suas necessidades, porque Ele disse, pedi e recebereis. Não tenhamos medo de pedir, tenhamos coragem, tenhamos ânimo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelas pessoas que estão hoje, de repente, já no mercado municipal, aqueles que estão saindo para ir, aos que vão comprar, aos que vão vender. Abençoai-os, meu Senhor, sustentai os vossos filhos. Muitos estão ali, meu Senhor, para fazer suas vendas, de repente, para uma aquisição de um medicamento. Abençoai-os, meu Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Aos esquecidos, meu Senhor, abençoai, fortalecei. São aqueles, meu Senhor, que te pedem tanto e que alcançam as graças, porque o Senhor é bom demais, o Senhor é misericordioso. Mas depois, meu Senhor, esses teus filhos te esquecem, voltam para o que é do mundo, fogem da igreja,
Buscai-os de volta, meu Senhor, para participarem da Santa Missa, para participarem dos seus grupos de oração, dos movimentos da Igreja, para rezarem em família, para lhes serem gratos, meu Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E Zenita pede pelo irmão João da Cruz, que ainda não acordou da cirurgia. Visite, meu Senhor. O Senhor é a nossa salvação, a nossa luz. O Senhor é a nossa cura. Vá visitando, meu Senhor. Vá passando por aqueles corredores nos hospitais, por aquelas enfermarias, meu Senhor, pelas UTIs, CTIs. Vá restaurando a cura, meu Senhor, restaurando a saúde, vá dando a cura. Muitos precisam, meu Senhor, da cura da alma. Às vezes, quando a nossa alma está curada, o nosso corpo também fica curado. O Senhor sabe onde está a necessidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. Todos os santos e santas, roguem por nós. Rogai pelas nossas necessidades. No quinto mistério, contemplamos a perda e o encontro do menino Jesus no templo. Nessa dezena, meu Senhor, eu te suplico mais uma vez pela necessidade de todos que rezam aqui, cada intenção que vai subindo nos comentários. Abençoai, meu Senhor, aqueles que ainda vão rezar pelo Facebook, pelo YouTube, por aqueles que rezam, meu Senhor, através dos áudios, que tem pessoas que transformam os vídeos em áudios, em MP3, para ficarem escutando, para ficarem rezando. Vá acolhendo as intenções, meu Senhor. Não importa a hora que cada um vai rezar, o dia. O Senhor bem sabe, meu Senhor, das nossas necessidades, antes mesmo de nós percebermos que precisamos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelos nossos sacerdotes, eles precisam muito das nossas orações. Às vezes a gente acha que por ser padres, que não precisam. A gente já acostumou tanto a ir pedir o socorro a eles, pedir a oração, pedir para nos atender em confissão. Aí a gente acha que eles são tão fortes, que são suficientes para rezarem por si mesmo, mas precisam mesmo das nossas orações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como que nós queremos que alguém se transforme, que alguém mude? Mude de vida, de comportamento, se a gente não reza por essa causa. Às vezes a gente reclama tanto que o filho não está bem, que o esposo ou a esposa não está bem, que o vizinho o ignora, o vizinho é isso, é aquilo, o nosso colega de trabalho. Mas às vezes a gente não para rezar uma Ave Maria por aquela pessoa. Rezemos uns pelos outros. A gente vai cuidando, vai pedindo e Deus vai cuidando de nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rezo pelos meus tios que estão enfermos. Lembro de forma particular de tia Nora, tia Oresta, tia Maria, tio Geraldo, tia Zilda. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pela alma dos nossos parentes falecidos e por todas as almas do purgatório, lembro que de forma particular, pela alma de Maria Regina, a minha neta. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó doce coração de Maria, sede a nossa salvação e a nossa guia. Ó Tília, bom dia, que Deus te abençoe, que Nossa Senhora passe à frente das suas causas. Infinitas graças vos damos, soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, minha mãe, minha doce mãe, minha mãezinha, vos saudamos como a salve rainha. Salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Gratidão, meu Senhor, por mais um momento de oração, por mais um momento que estamos em intimidade convosco. Esteja conosco, meu Senhor, nesse momento, no nosso dia, nesse final de semana. Já abençoai a nossa próxima semana.
E o Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Glorifiquemos o Senhor com a nossa vida, sejamos sal da terra e luz do mundo. Pela intercessão de Nossa Senhora, de São José, de São Miguel Arcanjo, de São Pedro Claver, o santo do dia, abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Gratidão, meu irmão e minha irmã, por estarem aqui em pleno sábado, em oração, uns ajudando os outros, uns aos outros, e Deus ajudando a todos nós, que Deus lhes pague, que Ele retribua a vocês com muitas bênçãos e graças. Tenhamos todos a paz de Jesus e o amor de Maria. Abençoado dia.